Bom, rapaziada, vou trazer aqui pra vocês mais uma gameplay de Hello Neighbor 2. Continuando exatamente onde paramos, eu já dei uma progredidinha, peguei as peças aqui tudo certo. E bom, logo nesse vídeo eu gostaria de pedir humildemente pra vocês para se inscreverem no meu canal, porque 97% do meu público não é inscrito, então por favor, inscreva-se pra me ajudar. Eu tenho o objetivo de chegar a 1000 inscritos esse ano, então dá uma forcinha aí, deixa o seu like também, caso você goste da série, e bora lá, né? Eu descobri que o relógio, ele fica ali, ó. Oh, fuck. Onze e 35. Uma câmera fotográfica, ok. Fiquei cego. Que isso, gente? Moeda de maçã. Duas moedas de maçã. Três moedas de maçã. De novo, acordei aqui. Pra onde é que eu vou agora? Opa, bom dia. Peguei uma pá. Ah, preciso dos troféus pra colocar aqui. Já entendi essa parte. Oh. Oh, fuck. Oh, achei um troféu. Não, pega o troféu. Óbvio que não é aqui, ó. Pronto. Parece que temos um quarto escondido, não é mesmo? Ah, extintor. Ué? Por que eu vou usar um barco, velho? Não posso abrir isso. Ok. Como assim, cara? Não é assim que eu apago fogo? Com sua licença, meu príncipe. Doguinho. Pega esse pifão aí, log. Tá, o que vem a ser isso? Oh, perfeito. Consegui mais um troféu. Ai. O que eu faço com esse barco, cara? Amarelo, vermelho, verde, azul. Amarelo, vermelho, verde, azul. Amarelo, vermelho, verde, azul. Amarelo, vermelho. Amarelo, vermelho. Ai. Aqui o barco, velho. Oito, meia, nove, um. Aham. E aí? Que isso? Que isso?
Gente. Alô? Alô? Quê? Cara. Cara, definitivamente isso aqui não é normal. Bom. É uma vantagem pra mim, né? Um tanto quanto estranho, eu diria. Ai, ai! Ai, que susto. Yes. Por que que não tá indo? Certo, deu certo. Que isso? Bom, eu não sei o que é isso. Bom dia, moço. Bom dia. Quer um carinho? Quer? Quer um carinho, moço? Isso aqui não é um troféu dele, não, né? Cara, você não sentou aí pra ler um jornalzinho, né, meu príncipe? Você não fez isso. Tamo junto, meu brother. Vai embora. Cara, talvez seja. Ah, entendi. Agora eu vou... Ah, eu tirei do bagulho ali, da hora. Agora eu vou lá pro quarto que tem a cama. Opa. Ah, agora eu coloco o número. Peguei todos. Abre! Ai! Pode sair daí agora, moço. Eu preciso colocar um negocinho ali, sabe? Ai, não deu razão. Vambora! Ai, eu achei que ele tava atrás de mim, entendeu? Doeu, doeu. Tá, que chave que é essa, brother? Bom. Então esse pro vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like. Inscreva-se caso não seja inscrito. E valeu!